25 anos da Fundação Reviver, com a ajuda de milhares de irmãos e irmãs. E muito mais ainda está por vir. Feliz aniversário, Fundação Reviver, 25 anos. E agora nós vamos ouvir a palavra da nossa presidente da Igreja Pentecostal Deus de Amor e também da Fundação Reviver, a nossa irmã Ereni Miranda. Amados irmãos queridos, meu coração transborda de alegria pelo júbilo de prata da Fundação Reviver. São 25 anos de bênçãos, de vitórias, de alegria, de almas salvas, ganhas para Jesus, porque esse é o nosso principal objetivo, ganhar almas para o reino de Deus. Quero aproveitar a ocasião festiva da data de hoje para agradecer a todos todos os nossos irmãos que nos têm ajudado de uma forma ou de outra, com as suas doações ou com suas orações em jejuns, com todo o apoio que vocês têm dado, desde a data da fundação desta entidade, que foi em 1994. Até agora, muitas mãos abertas nos ajudando. Até agora, nada nos faltou. Nada faltou para a Fundação Reviver, porque vocês têm nos ajudado muito, muito. Eu quero agradecer de todo o nosso coração. Até aqui, Deus tem estado conosco e vocês têm apoiado o nosso trabalho. Quero agradecer de todo o meu coração a todos vocês, de perto, de longe, que têm trazido seus votos, as suas ajudas, objetos para o nosso bazar. Vocês de longe, lá do norte, nordeste do Brasil, ou do sul, do extremo sul do Brasil, e até do exterior, que tem nos ajudado. Não temos nenhum grande empresário que nos ajude, mas temos o povo de Deus de mão aberta ajudando esta obra. E Deus quer a si mesmo, Ele quer o povo dele ajudando a Fundação Reviver, para que todos recebam as suas promessas maravilhosas. Que Deus recompense em bênçãos, em vitórias, em saúde a todos vocês, em nome de Jesus Cristo. E agora nós vamos ouvir o grande coral de jovens de toda a grande São Paulo, Zona Norte, Sul, Leste, Oeste, grande ABC de MR, que vai cantar o hino oficial do Jubileu de Prata. Anos de vitórias, o nome dessa Nós queremos dizer que a primeira fé seria 1 tonelada de alimentos não perecíveis. Depois a fé aumentou, foi para 5 toneladas. Mas nem a primeira fé, nem a segunda fé não foi ultrapassada. Foram mais de 9 toneladas de alimentos não perecíveis. Mais precisamente, 9.312 quilos de alimentos não perecíveis. Vai, glória a Deus! Glória a Deus. Nesse exato momento, nós queremos agradecer a todos que vieram nessa grande festa, desde as 6 horas da manhã até agora. Que Deus abençoe a todos, que Deus guarde a todos. Estamos alegres, estamos felizes por esses 25 anos. Quem está alegre, dá um glória a Deus em alto. Glória a Deus! Então vamos dar uma salva de palmas para Jesus. Que Deus abençoe a todos. Está encerrado então essas festividades.